Chama o vizinho que pé na rua já vai começar. Hoje, a ação comunitária Caranguejo Sá é referência na mobilização social e na luta por direitos humanos em seu bairro e em toda a cidade. Sem dar colher de chá para o retrocesso, a galera está aí, mostrando que Caranguejo também anda para frente. A atitude é da boa e o trabalho é que dá certo. A Ilha de Deus é uma comunidade nascida no final dos anos 50 do século passado. O êxodo rural atraiu milhares de pessoas que se estabeleceram aqui e começaram a viver da pesca. Apesar das dificuldades que enfrentam, quem vive na ilha sabe muito bem as potencialidades do local e dos moradores. A vida aqui na comunidade é uma vida simples, uma vida de trabalhadores, de pessoas que lutam muito assim para sobreviver. Eu sempre falo, né? A ilha é uma casa só. Os becos são os quartos e a ponte é a entrada, né? A porta, né? Então todo mundo aqui se conhece. A ação comunitária Caranguejo Sá tem um papel crucial nessa história de luta e inclusão social. Rádio Boca da Ilha, não tem papas na língua, o Caranguejo Sá é arte. A nossa ideia é mostrar tudo que seja massa da comunidade, tudo que acontece de positivo na comunidade, não é? Esse é o nosso desafio. O caranguejo Sá é um dos bichos mais fortes do mangue. Como animal, a ação comunitária Caranguejo Sá também não dá bola para o tempo ruim. A entidade é um núcleo de resistência solidária que faz parte de uma rede com mais de 60 grupos espalhados pelo estado. Desenvolve atividades de incentivo à cultura e de apoio aos jovens da comunidade. E aqui são diversas ações, como eu já falei antes. A percussão fica por conta de Davidson e de Michel. A fotografia tem uma galera também massa que faz a história de fotografia, não é? O núcleo de imagem é feito por Nuninho, por mim também, por Edson Fly, por Tereza, João, Jó. Então são diversos, né? Inha é uma galera muito boa que tem aqui na comunidade, não é? Chega aí, galera. Quem tá na rádio agora é Garotinho, não é? E tocando... Tocando o que mesmo? Tribo de Jaya, meu irmão. Edson Gomes, diretamente da Rádio Boca da Ilha. Escuta a Rádio Boca da Ilha, é muito bom o trabalho deles, né? Então a gente começou a fazer a nossa própria mídia. A gente mexe com imagem agora, fotografia, eu sou fotógrafo. Eu participo do trilha, né? O trato de rua da ilha. Eu participo do grupo também, Caranguejo Sá. A biblioteca, os meninos também vai... Estuda aí se tiver. Se você tem um trabalho, alguma coisa, você não sabe, não tem um livro, na biblioteca vai, você acha, procura, aí tem. A Caranguejo Sá faz a diferença na Ilha de Deus. Transforma pessoas e atitudes. Pra mim mudou bastante, né? Porque antigamente eu não tinha outra opção, né? Porque em vez de eu estar ocupado com alguma coisa, antes eu tava com a rapaziada na rua, andando com galera, outras coisas assim, né? Se o Caranguejo Sá hoje deixar de existir, daqui a um mês... 2 meses, 3 meses, nem que seja um ano, a comunidade está violenta de novo, porque não tem ninguém aonde chegar e dizer, ah, estou com um problema, fulano quer fazer isso comigo, e tentar harmonizar a situação. O blog da galera é uma das ferramentas de divulgação desse trabalho tão importante. E hoje a gente conseguiu mudar através de quê? Da comunicação, de muito trabalho social aqui dentro da comunidade, né? E a arte entrou com um papel assim, fundamental, assim. Pronto, hoje em dia aqui, se bater um tambor ali dentro, você vê aqui que é enche de criança. Se bater um alfaia ali, enche de criança também. Pô, isso pra gente é fundamental, né, de ver a galera se chegando, né, no Caranguejo Sá. Tudo que eu for fazer, eu vou pensar sempre, porra, eu tô bem. Mas meus amigos, não tô bem não, então, o que é que eu posso fazer? Fazer sempre um meio pra fazer com que isso, todo mundo fique harmonizado, bem. Ninguém reclame do que está acontecendo, saca? Isso é o que representa o Caranguejo Sá. E você, conhece alguma iniciativa legal, transformadora, que possa inspirar as pessoas? Dá uma passada lá no site e diz pra gente. O endereço é www.penarrua.tv.br. Quem sabe a gente não conta aqui essa história. A gente tem. A mulher que vem do mundo usar com irreverência. A gente tem. E o garotinho que é malabarista.